Grande Renato na viola. Passagem de som aqui no. Pode deixar a flecha. Unidos da Peruche, estamos juntos. Preparado pro show? Preparadíssimo. Grandes canções que marcaram a nossa história. É isso aí. É isso aí. Brasil e Croácia. Tamo junto, rapaziada. É isso aí. E bate até cansar. Grande japonês nas dedadas aqui, nas dedadas na viola.